As tendências se encontram aqui. Claro que o artesanato pernambucano é uma das atrações da Casa Cor 2014, a mais completa mostra de arquitetura e decoração das Américas. Na mansão, na Orla de Piedade, em Jaboatão dos Guararapes, são 30 ambientes decorados por aproximadamente 36 arquitetos renomados. Olha só quantas peças lindas, de barro, madeira, tecido, papel, todas contam um pouco da nossa cultura. Elas estão expostas e também à venda no Armazém do Artesanato Sebrae Pernambuco. O espaço foi projetado pelos arquitetos Renata Duque, Fernando de Alcântara e Sandra Miranda. Na realidade, representa o grupo de artesãos que é trabalhado pelo Sebrae na área de decoração. E a gente tem 30 municípios que estão sendo trabalhados e que estão expondo naquele local. A Casa Cor é um ambiente de decoração. E a gente quer mostrar que o nosso artesanato ele pode ser usado em um ambiente com glamour e decoração também. É primeiro oportunizar que as pessoas conheçam toda a beleza, a arte e a originalidade do artesanato pernambucano. Segundo é mostrar que eles podem, o artesão ele faz arte. Ele pode transformar um ambiente de decoração numa coisa agradável, bonita. Então é juntar a abertura de novos mercados e design. O ambiente sofisticado contribui para a valorização dos produtos. A ideia é conquistar novos mercados e consumidores. Na realidade, o Sebrae ele tem projetos voltados para o artesão. Seja ele aquele que está iniciando, seja aquele que já tem um certo trabalho. Nós trabalhamos regionalmente, em todo o estado. Então, só é procurar as nossas unidades de negócio que nós estamos dispostos a apoiá-las e a contribuir para esse desenvolvimento sustentável do artesão e trabalhar novos mercados e mostrar que artesanato é cultura, é arte e é decoração.